finalmente ao templo o novíssimo jogo da Delphine, Fade to Black, na sua versão para a PlayStation. Se alguma vez jogaste Flashback, então o nome Conrad não te será desconhecido. Foi ele que fez ir pelos ares o planeta dos Morphs, não sem antes ter metido numa nave e afastado o planeta. Flashback termina com Conrad perdido no espaço, dentro de uma câmara criogénica e num sono artificial. Fade to Black inicia-se 15 anos depois. Uma enorme nave recolhe o shuttle do nosso herói. Quando este acorda, tem uma bela surpresa. Os seus salvadores não são mais que os seus amigos Morphs, que, como deves calcular, estão muito contentes depois de Conrad ter destruído o seu planeta. And open my eyes. Only to realize that to my horror, I was back in the clutches of my worst enemy, the Morphs. No início do jogo, o teu personagem está encarcerado numa prisão, com o nome de New Alcatraz. Mas é exatamente ali que ele é contactado por John O'Connor, líder da Resistência, que lhe dá uma série de instruções em como fugir dessa catacumba. E é aqui que tu entras, vais controlar Conrad e ajudá-lo a cumprir as missões que lhe vão sendo entregues no decorrer do jogo. Fade to Black é um jogo espantoso, agarrou na fórmula de Flashback e adaptou-a aos anos 90, ou seja, de 2D passou a 3D. Agora tu vês o teu personagem por detrás. De resto, tudo continua como no primeiro episódio, uma mistura de jogo de aventura com jogo de ação. Vais matar Morphs, tentar perceber como se abre uma série de portas, dar saltos para não seres eletrocutado e encontrar interruptores que te darão acesso a outros níveis de diversas bases por onde vais passando. Welcome aboard, Conrad. Entre níveis tens cenas com gráficos de synth do melhor que temos visto. Os gráficos são muitíssimo bons e a animação não lhe fica atrás. Mas fabulosos são os efeitos sonoros e a banda sonora, digna de um filme de ficção científica. A jogabilidade é muito boa e a duração de vida bastante longa, devido à sua crescente dificuldade. É impossível não se gostar de Fade to Black, que sai do templo com 94%. Foi finalmente lançada para a net a versão shareware do jogo mais esperado sempre para PCs. É com todo o orgulho, honra e prazer que o templo te apresenta Quake, da ID Software. Quake é a continuação de Doom. Depois de 2 anos de produção intensiva, os génios da ID conseguiram superar-se outra vez. É que o jogo é pura e simplesmente perfeito. Uma estranha raça de seres está a invadir as bases militares terrestres através de uns portais abertos entre dimensões. Eles entram, matam, destroem, pilham e voltam a fugir por esta porta. O nome de código dado ao chefe destas criaturas é Quake. Certo dia, entram na tua base matando tudo e todos. Bem, tudo e todos não é bem assim. Tu sobreviveste. Reparas que o portal ainda está aberto. Agarras na tua shotgun. Chegou a hora de entrares na tua dimensão e confrontar Quake pessoalmente. Se estás ligado à net, vai até à morada que está no teu ecrã e faz download do jogo. São 9 megas de programa, mas garantimos-te que vale a pena, pois Quake talvez seja o melhor jogo de sempre. Quase a chegar à Europa está o Sega Channel. Através da televisão por cabo e do aparelho ligado à Mega Drive, traz à tua disposição mais de 50 jogos por mês que poderás jogar. Alguns deles ainda nem sequer saíram no mercado. Só para te dar uma ideia, durante o mês de julho, os norte-americanos tiveram a possibilidade de jogar através do Sega Channel alguns dos melhores jogos para a Mega Drive, como por exemplo Comic Zone, Mortal Kombat 3, Adventures of Batman and Robin e X-Men 2 Clone Wars. Esperamos que a TVK Portugal e a SEGA tenham nos seus planos lançar este canal em Portugal. Uma das grandes apostas da PlayStation para a época natalícia é Destruction Derby 2, da Synosis. Faltam pouco mais de 3 meses para entrarmos em corridas onde vale tudo, menos tirar olhos. As imagens a que o templo teve acesso parecem mostrar que este jogo é mais rápido, com melhores gráficos e mais detalhados que o do primeiro Derby. Como curiosidade, podemos dizer-te que Destruction Derby foi o jogo para a PlayStation que mais vendeu no mercado português. Hoje o PlayStation Report vai transformar-te num poderoso Blood Angel, os marinhos do 41º milénio. Para nos ajudar, está a Electronic Arts e o seu Space Hulk. Agora, a raça humana atravessa as galáxias com a ajuda de um aparelho com o nome de Warp Drive. Muitas raças extraterrestres foram encontradas. Algumas são pacíficas, outras nem por isso. Os piores e mais devastadoramente ferozes são os aterradores Gene Stealers. Have
Ao pé deles, os nossos conhecidos aliens parecem uns anjos. Como se não bastasse a sua maldade, também são horrivelmente feios e mais rápidos que uma bala. Em Space Hulk, tu e os teus companheiros de armas terão de cumprir uma série de missões durante as quais irão ter pela frente muitos Gene Stealers. Algumas dessas missões são simples, como as de incendiar salas, apanhar objetos ou de apenas chegar à saída. Mas conforme o jogo vai avançando, as coisas vão ficando mais feias. Os monstros são mais que muitos e quando dás por ti, estás cercado por todos os lados e a escutar os gritos de outros Blood Angels enquanto são devorados vivos. Todas as missões são cumpridas dentro de uma pesada armadura com o nome de Tactical Dreadnought. À tua disposição estão centenas de missões diferentes. As Space Hulk Originals, baseadas no famoso jogo de tabuleiro, as Classic Missions, baseadas no jogo para PCs, as Famous Mission, onde poderás simular as missões cumpridas pelos mais famosos marinhos de sempre, e Vengeance of the Blood Angels, da Space Hulk Campaign, missões exclusivamente criadas pela Games Workshop para este jogo da Electronic Arts. Garantimos-te que irás demorar meses para acabar Space Hulk, pois aqui não basta apenas matar, mas também terás de puxar muito pela cabeça. Mais um jogo para a Sony PlayStation, já disponível em Portugal. Estás a sentir sérias dificuldades para acabar Johnny Bazooka Town? Não vale a pena te esperar, porque o templo está aqui para te ajudar. Agarra na pedra e no ecrã de password escreve T-A-E-H-C. Agora, cada vez que fizeres pausa e carregares em X, passas para o nível seguinte. Além do mais, ficas com vidas infinitas, o que também não é mau. Tens Tekken, mas não sabes como aceder aos sub-bosses deste fabuloso jogo para a PlayStation? Então, presta atenção. Antes de mais, é necessário teres um cartão de memória para poderes fazer o save de cada um desses bosses. Agora, apenas terás de terminar Tekken com uma das personagens selecionáveis no início do jogo, podendo utilizar Continuous sempre que necessário. Depois, faz um save e já está. Sempre que ligares a máquina, poderás escolher os sub-bosses deste soberbo beat-em-up. Aconselhamos-te a pôr o jogo na opção Easy e a escolher apenas um round por combate. Uma das mais criativas software houses do Japão é sem dúvida alguma a Treasure, programadores de um dos melhores títulos feitos até hoje para o Mega Drive, o fabuloso Gunstar Heroes. Agora decidiram estrear-se no mundo das 32-bits com Guardian Heroes para a Sega Saturn. Chegou a hora de fazermos parte de um grupo de guerreiros com o nome de Guardian Heroes, que há anos tentam encontrar uma estranha espada que, segundo a lenda, livrou o mundo do mal há muitos séculos atrás. No dia em que Han, o mais forte dos guardiões, parece ter finalmente encontrado a tão desejada espada, o maléfico Kanan, conselheiro do rei, decide acabar definitivamente com os nossos heróis, pois pretende destruir essa espada para poder conquistar o reino. Está na hora de escolheres um personagem e lutares pela tua vida. No início do jogo, podes optar entre o Story Mode, onde sozinho ou juntamente com um amigo teu, terás de salvar a espada da destruição certa. Para isso, utilizarás tanto a tua arma e as tuas magias, bem como a inteligência na tentativa de chegar ao fim da aventura. E o Versus Mode, onde dentro de uma arena, poderás lutar simultaneamente contra 5 amigos teus, ou então fazer equipas e ver quem sai vencedor. Se pensas que Guardian Heroes não passa de mais um jogo de tareia em 2D, estás redondamente enganado. A Treasure conseguiu juntar lado a lado dois dos mais apreciados géneros de jogos, os beat-em-ups e os role-playing games. Há boa maneira dos RPGs, conforme vais lutando e avançando no jogo, ganhas experiência. Depois, entre níveis, terás de optar quais as características do teu guerreiro que queres aumentar. Entre outras, estão à escolha os poderes mágicos, a inteligência, a força e a agilidade. Outra das novidades de Guardian Heroes é poderes avançar ou recuar no cenário, aproximando ou afastando do ecrã da TV. A estreia da Treasure da Sega Saturn não poderia ser melhor. O jogo é completamente original, os gráficos são muito bons e o som que os acompanha não lhes fica nada atrás. Há que salientar a fabulosa introdução do jogo, onde os guerreiros são apresentados num filme de anime em full motion video com a duração de quase 5 minutos.
Aqui no Templo ficámos apaixonados por Guardian Heroes, que sai com a nota de 95%. Report tem o prazer de dar a hipótese de guiar alguns dos melhores e mais bonitos carros de sempre. Para isso basta teres uma Sega Saturn e um CD de Need for Speed. Depois é só optar qual a corrida em que queres participar. Se quiseres ter um mano a mano com outro carro ou com alguém teu conhecido, então vai até ao Head to Head. Nesta opção vais encontrar outros carros que nada têm a ver com a corrida. E se os ultrapassares, tem atenção aos carros que vêm noutra faixa de rodagem. Se pelo caminho encontrares a polícia, das duas uma. Ou tentas escapar, ou então pagas a multa. Se fores reincidente, prepara-te para passar uns dias na cadeia. You're just crying out for some rehabilitation, aren't you? Naturalmente, qualquer jogo de corridas tem de ter um campeonato. Em Need for Speed, esta opção chama-se Tournament. A competir contigo pelo primeiro lugar no pódio estão 7 brilhantes condutores que não irão facilitar-te a vida. Se estiveres farto de confusão, então nada melhor que participares na Time Trial, onde a estrada é só tua e poderás tentar bater os teus recordes de velocidade. Need for Speed está tão recheado de opções que até poderás escolher se queres conduzir de dia ou de noite. Isto tudo intercalado de cenas em full motion video. Mais um famosíssimo jogo a ser adaptado para a tua Sega Saturn. Passatempo PlayStation desta semana foi José Manuel de Lisboa, com a frase inglesada Play Hard on That Station. Durante as próximas semanas, se quiserem concorrer ao Passatempo PlayStation, basta escrever uma frase sobre esta máquina. Depois, é só enviá-lo não no envelope, mas num postal do CTT. Para Templo dos Jogos, apartado 4448, 1500 Lisboa. Até à chegada da sua continuação, Panzer Dragoon era considerado como um dos mais bonitos jogos de sempre. Por isso, se fores um dos sortudos possuidores deste CD, estas dicas são para ti. Todas elas terão de ser realizadas no ecrã de Start e Options. Queres entrar num nível secreto? Fácil. Carrega em cima, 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 baixo, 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 esquerda, direita, esquerda, direita, esquerda, direita, left shift, e para acabar, right shift. Queres mais? Ok, carreguei. Left shift, left shift, right shift, right shift, cima, baixo, esquerda e direita. Agora estás invencível. Podes chocar, levar tiros e nem mesmo o gigantesco dragão negro te poderá matar. Exclusivo do Tempo. Abram bem os olhos, agarrem-se ao sofá, porque as primeiras imagens de Mario 64 estão prestes a chegar.
Pois é, pois após 2 anos de espera, o Mario 64 viu finalmente a luz do dia. Como vão poder observar, o jogo é simplesmente do outro mundo. Tudo ele é feito em 3D e a liberdade de movimentos é total. Segundo consta, apenas na primeira semana em que foi posto à venda no Japão, foram vendidas 500 mil cópias. Pelas imagens, a Nintendo 64 promete. Se tens uma PlayStation no templo, tem boas notícias para ti. O jogo onde vais à casa de banho satisfazeres as tuas necessidades, matas os teus inimigos ao pontapé, instalas os dedos antes de agarrares na tua fiel pistola, vai estourar lá mais para o final do ano na consola da Sony. Exatamente! Duke Nukem 3D vai entrar no mundo das 32 bits. Se és um viciado em jogos género Doom, então não percas por nada deste mundo a conversão de um dos melhores jogos feito para PCs. A SEGA acaba de anunciar que vai lançar nos Estados Unidos, lá mais para o final do ano, um acessório para a Saturn que permitirá aceder à internet sem ser preciso um computador. Este pequeno aparelho, de seu nome Netlink e que se ligará à Saturn, traz incorporado um modem de 28.800 BPs e um browser compatível com HTML versão 2.0. Também para o Natal, a SEGA vai lançar 5 títulos com a possibilidade de serem jogados via net, através deste acessório. Infelizmente, ainda não há data de comercialização do Netlink na Europa. O tempo esgotou-se mais uma vez e chegou novamente à altura do tempo fechar os seus portões. Se não os quiserem escrever, já sabem, façam-no para a morada habitual. Entretanto, não se esqueçam que para a semana cá estaremos de novo para vos dar a conhecer o melhor do mundo dos videojogos. Até lá, fiquem bem e joguem muito. Better than them limey pinheads in Europe. 12 gauge in their back, hell would stop their moping. I'm a truckin' red stop and I just refuse to die. Grammy will never die.